Sabe quando a porta de vidro começa a travar, fazer barulho, ou fica difícil de abrir. Isso geralmente é sinal de roldanas desgastadas. Aqui na Fiston, a gente faz a substituição com precisão e muito cuidado. Olha só esse resultado. Ficou novo de novo. Se o seu vidro está te dando dor de cabeça, chama a Fiston e deixa com a gente.